70% dos bairros ficarão sem água no próximo domingo. A interrupção no fornecimento tem sido constante, mas a Copasa alega que não há racionamento. Essa paralisação ela é necessária para obras no sistema elétrico do Rio das Velhas. Essa obra visa dar maior segurança operacional, além de que futuramente a gente possa ampliar a capacidade de produção hoje. As outras paralisações que ocorreram na bacia do Paraopeba, né, notadamente no sistema do Rio Manso, ela visa já fazer novas interligações que vai possibilitar a operacionalização da obra, né, da captação do Rio Paraopeba, que está prevista para final de dezembro. Amanhã é o dia do eletricista e para comemorar a data, uma loja especializada em material elétrico reuniu os profissionais. A festa foi realizada dentro da própria empresa. Aqui, os eletricistas foram recebidos com muito glamour. Na entrada, um tapete vermelho levava os profissionais até o lugar onde foi servido o buffet. A gente quis fazer, lógico, uma festa homenageando eles novamente, né? E também propiciando, mostrando para eles o que a Alta tem para oferecer. Então tem realmente aqueles que já compravam na Alta de Carvalho, né? E tem outros que estão vindo conhecendo a loja. A confraternização foi no galpão, onde fica o estoque do estabelecimento. Música ao vivo, brincadeiras e até o mascote da loja animaram o evento. Os homenageados gostaram bastante. Esse carinho que a Alta de Carvalho está tendo com a gente hoje, ele entra para a história, porque enche todo mundo de novas energias, de esperança, né? O dono da Alta está... A gente está muito satisfeito deles atender a gente e a gente está muito feliz com eles também aqui. Durante o evento, os eletricistas puderam acompanhar as novidades do mercado em estandes montados pelos fornecedores no fundo do galpão. Ao final da festa, duas motos e vários outros prêmios foram sorteados. Nós trouxemos eles para poder aconchegar, fazer negócios, na verdade, dentro da Alta de Carvalho. Eles chegaram, lógico, para ficar com a gente aqui dentro da Alta. Até domingo acontece em Belo Horizonte a Feira Nacional de Orquídeas. Quem passa pela exposição fica encantado com o que vê. Cerca de 3 mil plantas ficarão expostas durante a 36ª Feira Nacional de Orquídeas. Ao todo, são 400 espécies, algumas delas exóticas. Durante os 3 dias de feira, são esperadas mais de 15 mil pessoas. E os visitantes, além de admirar, vão poder comprar espécies da planta, algumas delas raríssimas. Como esta espécie de origem tailandesa, popularmente conhecida como orquídea-aranha. É uma plantinha que assim, a gente nem nota que na verdade é uma orquídea em função das raízes, não é mesmo? Que ela não tem folha. E quando ela produz folha, é uma folha muito pequenina. Então a gente não nota. Floresce uma média de 2 vezes ao ano. E por aqui o amor pelas orquídeas é tanto que eles se auto-intitulam orquidoidos. Paixão que faz este pesquisador viajar quase 300 quilômetros de ônibus para participar da feira. Os orquidoidos são considerados orquidoidos, né? Porque costumam deixar de fazer várias coisas também importantes para estar cultivando orquídeas. E elas encantam pela beleza, pelo perfume e pelas cores. Cursos vão acontecer durante a feira para quem quiser conhecer um pouco mais sobre a planta e até aprender a cuidar. No tempo seco, eu pego as minhas plantas, ponho uma bacia de cozinha de lavar arroz, tá? E boto a planta dentro a noite toda, ela fica ali na água, ali, até de manhã eu tiro e boto de novo para enfeitar a casa. Porque aí você hidrata a sua planta e ela dura mais. O Jornal Band Minas fica por aqui, mas você segue com notícias nacionais e internacionais no Jornal da Band. Para você, uma ótima noite e excelente fim de semana. Até segunda-feira.